Aeroporto Jorge Amado em Ilhéus, na Bahia, dia de viajar. Nós vamos para Salvador voando com a Voepass. Aqui é a homenagem do povo de Ilhéus. Dispensa apresentações, o escritor Jorge Amado, né? Eu vou sair aqui fora, eu tô chegando no aeroporto, né? Aqui eu tô, é num bairro de Ilhéus, tô numa rua, literalmente um bairro residencial, né? E o cidadão que não olhar para cima para uma placa, ele vai achar que está entrando num bar, num mercado, porque o aeroporto ele fica encravado no meio do bairro, mas literalmente encravado mesmo. Então ele faz parte do cenário. Se dá para dar o termo de aeroporto urbano para algum, esse aqui é um. Saguão pequeno, mas aí essa questão de ser pequeno é um aeroporto com pouco movimento, tudo bem. Mas a localização dele que é extremamente interessante. Latam, Gol e Voepass. As lojinhas da Latam, da Gol e da Azul. Balcão de check-in da Gol, da Latam. Voepass e Azul. Partidas, hoje é uma quinta-feira. Salvador, São Paulo, Belo Horizonte. Tem Azul aqui. E Recife pela Tio Flex, que é a Azul Conecta. E Latam, São Paulo, Guarulhos. Mas isso durante o vídeo a gente vai ter informações. Aproveitar então para mandar os abraços desse vídeo, que vai para o João Pedro de Manaus, o Bernardo Freitas, lá do Vida de Spotter em Boa Vista, em Roraima, o Eduardo Souza de Sorocaba, em São Paulo, a Clara Rodrigues de Ribeirão Preto, em São Paulo, o Matheus Paiva de Recife, em Pernambuco, o Davi Souza de São Paulo, o Paulo Francisco Barbosa Júnior de Lontra, Minas Gerais, o Lucas, de Fortaleza, no Ceará, e o Bruno Lamarque, de Cuiabá, no Mato Grosso. Então, são esses os abraços desse vídeo. Muito obrigado a todos. Bom dia, tudo bem? Deixa eu perguntar uma coisa. Eu estou com um check-in expresso pela Gol. Preciso trocar, não? Esse aqui é Azul? É. Entendi. Agora Salvador. Salvador? É. Aí você vai ter que fazer o check-in para mim. Ah, vou ter que trocar. Ótimo. Então vamos lá. Esse daí é da conexão do senhor? É, e depois eu vou fazer Salvador, Guarulhos, Guarulhos, Florianópolis. Aí esse daí é as duas já? Não, esse aqui é só Ilhéus, Salvador. Olha, esse aqui é novidade, né? Eles imprimiram lá em Florianópolis ontem. Quanto que você tem retorno, tipo, imediato? Já conseguem? Mas e aí, o nosso chefe lê isso aqui? Não. Ah, por isso, outro dia lá em Brasília realmente não leu. Esse é o cartão dele. Eu só não vou conseguir imprimir todos os trechos do senhor. Não, o outro já tem. Já tem. Então esse aqui fica com você? Isso. Fechou? Fechou. Obrigado pela atenção, hein? Refeito o embarque. Cartão de embarque que a Gol tinha feito lá em Florianópolis. Aqui, deixa eu dar uma olhadinha no segundo piso. A vista para o pátio. Uma parte pequena aqui. Eu obtive a informação aqui com a gerente da administração, a Gessiane, do aeroporto, aqui, da Socicam. A Socicam assumiu o aeroporto de Ilhéus aproximadamente 2 anos. E já havia um plano lá, um plano na concessão de ampliação, né, do terminal de passageiros,
as obras começaram a ser planificadas e aí veio a pandemia. Então fica aí a explicação, o porquê dessa situação, inclusive o recuo do estacionamento, que já está com uma área para obra, né? É, eles vão agora esperar, lógico, passar a pandemia para iniciar a parte física das obras. O projeto já está aprovado, já está tudo aprovado, e é uma obrigação contratual da Socicam quando ganhou a concessão. É só que, lógico, isso tudo parou e agora vai retomar em 2021 e Ilhéus vai ganhar um aeroporto como merece, uma cidade turística, um polo regional na Bahia, e o aeroporto vai ter a capacidade que Ilhéus merece. Vamos conhecer a sala de embarque. Bom dia, tudo bem? Opa, desculpa. Obrigado. Sala de embarque pequena, como todo aeroporto. Olá, Rafael, obrigado. Bom dia, tudo bem? Obrigado. Senhoras e senhores, Não, sozinho. Obrigado. Se o seu assento estiver localizado em uma saída de emergência, você poderá ser solicitado a operá-la. Contate um dos nossos comissários caso não se sinta apto. O descumprimento dessa norma e a abertura de quaisquer dispositivo de emergência de forma indevida, sem que haja uma situação real de emergência, impõe responsabilidades legais. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo da TR-72 da Voipaz. Em parceria com a Gol, voo 2299 com destino a Salvador. Hoje quem nos conduz a bordo é o comandante Dias e fazem parte dessa tripulação o piloto Citolino, a comissária Paula Laís e eu, Giane Almeida. Nós somos responsáveis pela segurança deste voo. Ladies and gentlemen, welcome to Voipaz Flight W299 em Co-Share Reef. Go Airlines to Salvador. Please pay attention to the safety procedures that will be present only in Portuguese.
passageiros, seguindo as recomendações dos órgãos de saúde competentes e da ANAC, o serviço de bordo está temporariamente... Aqui as esteiras de restituição Salvador. E aqui o desembarque. Welcome to Salvador. Bem-vindo a Salvador. Boa terra.